Seja mesmo, mundo. Eu não posso fazer isto que ele está a fazer, porque o meu baixo logo a caixar atrás. Estou a maior com ele, não esqueço. Queres dar esse pinheiro para o Natal, é isso? Olha, estás a ficar cada vez pior. Estás-te a meter mesmo em má situação. A propósito. A roda da frente já está a passar no guarda-lama. É para testar. Vais virar a boneca. Estás danadinho. O ramo. O ramo. Ai, ai, ai. Eu tenho a sorte de não ter o... Ainda estamos ali buracos que estão difíceis, mas tu que quiseres criar dificuldade aí. Não sei bem que isso é para ir para cima, melhor ali... Cuidado agora.